Oi, gente! Hoje eu vim mostrar para vocês algumas ideias para árvore de Natal. Árvores que você pode aproveitar o que você tiver na sua casa e mesmo assim deixar a sua casa bonita sem precisar gastar comprando árvore. Eu particularmente acho essas árvores que a gente compra nas lojas normais, acho muito caro, uma coisa para a gente usar durante um mês, uma vez no ano. E eu disse, dessa vez não, todo ano eu sempre invento alguma árvore, né? Esse ano eu resolvi inventar várias árvores pequenininhas. Essa árvore que tá aqui do meu lado, eu vi uma na Ferreira Costa, no estilo daquela da Imaginário. E eu falei, poxa, bem que eu posso fazer uma árvore mais ou menos assim. O que é que eu fiz? Eu peguei arame. Coloquei três tamanhos de arame, esse, esse, esse. Depois revesti ele todo com. Vou desligar para mostrar. Depois eu revesti ele todo com fita isolante verde. Eu acho importante que seja fita isolante, porque se você revestir com qualquer outro material e der algum curtozinho. Isso pode ficar perigoso, então eu revesti toda com fita isolante, passando o pisca-pisca junto do arame e revestindo com fita isolante. Peguei uma caixinha de MDF, coloquei a árvore dentro, enchi de pedrinha para pesar e revesti a caixinha com. E revesti a caixinha com fita isolante também. E achei que ficou bem bacaninha e a gente pode mudar o formato dela, porque o arame ele é bem flexível. E eu não gastei absolutamente nada, porque eu tinha tudo em casa. Depois pendurei bolas só vermelhas, para ficar só nos dois tons, verde e vermelho. E ficou uma árvore fofinha aí, que eu não gastei nada. Eu tinha o arame, eu tinha fita isolante, eu tinha o pisca-pisca, tá? Esta é uma árvore. A outra árvore é de Isabela, que ela fez ano passado. Tem um tutorial no canal dela. Vou deixar o link aí embaixo se vocês quiserem. Mas é basicamente de tecido. Corta o tecido no formato da árvore, costura, enche e depois coloca num vasinho. E a gente usou, a gente não, né? Isa usou e depois ela foi embora e aí ficou pra mim. E eu usei o ano inteiro essa árvore na decoração porque ela é bonitinha, independente de Natal. Uma outra árvore que eu achei fofinha e queria fazer algo assim bem colorido, eu ganhei esses pompons de Isa e aí eu falei, quero aproveitar para fazer uma árvore. Aí peguei um cone de linha, colei os pompons com cola quente. Depois peguei um cordão de bolinhas assim, ó, e passei ao redor para dar uma fechada. Os pompons não foram suficiente, então eu enrolei tinta vermelha, linha vermelha aqui no resto do pompom, botei uns brilhinhos e colei uma coisa aqui em cima. Ficou uma árvore bem fofinha, pequenininha, que eu amei. E aí agora eu vou mostrar para vocês a minha outra árvore. Essa eu tô usando tudo na decoração da casa. E eu vou mostrar a minha árvore grande, uma árvore que eu fiz, que eu falei no outro vídeo que eu tava fazendo coisas leves para usar na minha árvore. E essa árvore eu vi a foto no Pinterest e eu falei, ah, vou fazer porque é prático e a gente não gasta nada. Vamos lá ver que eu montei lá na varanda, tá certo? Tem essa outra árvore também que eu fiz, que ela é apenas um cone de cartolina. Enrolei um pisca-pisca e um cordão com algumas continhas. O barulhinho da máquina chato. Colei uma estrela em cima e pronto, temos outra árvore aqui para varanda. E a árvore que eu falei é essa.
Essa árvore é feita com barbante e aqueles enfeitezinhos pendurado. O barbante, ele é preso com uma fita verde, que esse monte de pedacinho de fita termina aparecendo enfeite. Aí coloquei, além das coisas que eu tinha feito no outro vídeo, eu coloquei umas estrelinhas de crochê que eu fiz, outra estrelinha que eu fiz com barbante, umas estrelas cortadas de cartolina e uns pregadorzinhos de coração. E eu gostei bastante do resultado da árvore. É apenas cordão preso no vidro. Então é isso, são árvores simples, fáceis e que mesmo assim pode deixar a sua casa muito linda. A minha ideia com essa série é mostrar para vocês que a gente pode decorar a casa para o Natal gastando quase nada, usando as coisas que a gente tem em casa. Vamos usar a criatividade, vamos usar as coisas que a gente tem em casa e com certeza a gente terá um Natal muito rico, muito bonito, muito colorido. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo bem grande pra vocês e tchau. Ah! Clica em curtir. Esqueci de falar. Gente, a coisa que eu mais gosto de falar é pedir. Clica em curtir e só não esquecer dos meus vídeos. Mas eu sei que você não vai esquecer e vai clicar. Beijinho de novo. Tchau, tchau.